Davi. Tem uma fuga aqui. Rebicha isso aí. Ele caçou, o outro cara caçou, ele tá à tua frente. Ele tá vindo. Catou lá, tá atrás. Aí. Tá desse. Tá atrás. Morre não. Cuidado. Ele tá aqui, ele tá escondendo, tá bebê chile. Dá-lhe bazuca. Aí embaixo. Ele bebeu um chile, cuidado. Tá lá. Mata um. Boa. Toma aqui rápido. Eu tô morrendo. Come on. Pera, deixa eu levantar. No chão.